Viva, o meu nome é Samuel Lourenço. No decurso deste vídeo vou fazer a montagem de uma fonte de alimentação. A montagem, como quem diz, porque a placa que eu vou usar é esta, é um módulo que já vem montado. Portanto, esta placa é uma EPS 6524 da Minuel. Portanto, é um módulo de alimentação comutada capaz de fornecer 24 volts e 2,71 amperes. Para a caixa, vou utilizar esta caixa aqui, a Hammond 1590TBK. Previamente, aliás, já fiz aqui algumas das furações, nomeadamente fiz as furações da base. Este painel irá ficar em baixo. Já fiz aqui os 4 furos então para poder fixar a placa. E também já fiz as furações para então poder montar o conector IEC14, que é este conector que está aqui. Falta fazer as furações para os terminais. Estes terminais estão aqui, tanto que em princípio serão colocados nesta zona que está aqui. Estes terminais vão ser usados para segurar também uma placa de circuito impresso que vai estar aqui. Essa placa só vai ter um propósito, que é ter um LED nesta zona. Tenho aqui, entretanto, alguma quinquilharia que é necessária para fazer a fixação da placa e vou começar então por fazer isso. Portanto, vou utilizar já agora esta cola para parafusos da Pecol. Esta cola permite fazer alguma fixação, mas não tem muita força, portanto. Após a colagem é possível fazer a desmontagem dos parafusos. E já agora devo dizer que este vídeo será um vídeo para várias semanas, não sei se para vários meses, falta-me aqui algum material. Preciso também de encomendar algumas ferramentas. Estes espaçadores que eu estou a utilizar já agora são espaçadores de 8 mm de altura. Portanto, isso quer dizer que a placa vai ficar a 8 mm da base. E basicamente vou repetir o processo para os restantes 3 furos para depois poder então fixar a placa desta forma que está aqui. Bom, já tenho então os espaçadores montados. Já agora estou a utilizar parafusos de 3 mm M3, tanto com cabeça de MB Philips. Vou então montar a placa no sítio. A placa vai ficar montada desta maneira. Portanto, a alimentação será feita deste lado. Eu já agora devo dizer que tive que montar o conector desta maneira para então não interferir com a placa. Portanto, como poderá ver, existe bastante espaço entre o conector e a placa, também para permitir que sejam colocados os conectores Faston com estas mangas isoladoras. A furação para o próprio conector foi feita com o auxílio de umas placas que eu encomendei na Ospark. Portanto, tenho aqui diversas placas. Numa primeira etapa tive que utilizar cola de cianoacrilato ou Supercola 3. Portanto, tive fazer esta primeira furação. Depois
Usei esta placa para a furação a seguir e por assim adiante. Depois usei esta placa. E por último, fiz o trabalho final com esta placa e com o meu ímã para abrir então o buraco. Continuando então, vou fixar a placa. Eu vou começar então por fixar os dois cantos que não vão levar ligações à massa. Estes dois cantos estão aqui vão levar ligações à massa, portanto vou deixá-los como estão. Para ti, basicamente, esta primeira etapa já está feita. A seguir então, vou começar por fazer as ligações ao conector IC14, visto que pelo menos já tenho material para isso. Depois eventualmente terei que desenhar a placa que vai trabalhar aqui nesta zona no Eagle. E depois de desenhar a placa então vou fazer as furações. E depois aí é que posso então montar estes conectores que estão aqui. Mas para já, começo por fazer o trabalho para o qual já tenho material disponível. Começo então por tratar da fiação da alimentação, portanto esta é a fiação que vai ligar então este conector IC14. Portanto, vou então cortar os fios à medida. O fio de terra ficará com 20 centímetros. E vou deixar o fio da fase do neutro com 16 centímetros. E cá está. Portanto, num dos lados, ou seja, no lado do conector IC14, vou ligar então estes terminais Fastol, são ao todo 3 terminais. Vou cravar então os terminais. Primeiro começo por descarnar cerca de 4 mm do fio, isto para cada um dos fios. E o passo a seguir é então fazer a cravação dos terminais. Isto é um alicate que tem um mordente HT 236C. Portanto, posiciono primeiro o terminal. Vou utilizar então a medida mais pequena do mordente, que é para fios de 0,5 a 1 mm. Este fio que está aqui, salvo erro, ou tem 0,75 ou então 0,5. Portanto, o neutro já está cravado.
para testar. Posso puxar com força e vejo então que não sai. Tenho, no entanto, de dar aqui um ajuste. Este ajuste posso fazer então com um alicate de pontas. Apertar um bocadinho para poder depois enfiar este isolamento que está aqui. E faço o mesmo procedimento para os outros dois fios. Portanto, eu devo dizer que o terminal deve sair do lado que não tem numeração e o fio é então introduzido do lado oposto, ou seja, do lado que tem a numeração, ou as marcações. Isto porque o fio é sempre introduzido na parte do mordente, dá mais abertura. Aliás, posso mostrar isto. O mordente num dos lados tem uma abertura menor do que no outro. Portanto, o fio é sempre introduzido deste lado. E este lado aqui aperta a parte do isolamento. Ao passo que este lado vai apertar justamente a parte que não, já está descarnada. Portanto, tenho então que ajustar, tal como fiz anteriormente, também o conector. Cá está. E por último, o fio de terra. E cá está. Portanto, vou dar novamente então o ajuste. Isto é para então o terminal caber bem dentro do isolamento plástico. Aliás, posso testar isso. E falta então ligar os terminais ao conector. Estes fios, portanto, esta fiação que acabei de cravar, posso ligar já. Portanto, o fio de terra é sempre ligado no terminal que está, portanto, que não faz parelha com os outros dois, por assim dizer. O neutro vou ligá-lo aqui. E a fase vou ligá-lo aqui, portanto este conector acontece que já traz marcações para a fase e para o neutro, se bem que neste caso não é relevante colocar a fase e o neutro na posição correta. A terra sim, a terra convém sempre colocar na posição correta. Falta então colocar o neutro. Vai precisar aqui um bocadinho de ajuda. E cá está. Posso então colocar o isolamento. E agora a falta terminar do outro lado. Portanto, este lado vai então. Vou ter que ligar uma ficha para ligar à placa. Acontece que, no entanto, não tenho o alicate adequado para cravar os terminais das fichas. Portanto, estes terminais são estes que estão aqui. Foram comprados na TMN. As fichas propriamente ditas
são estes blocos que estão aqui, comprados também no mesmo sítio. E para o lado da saída da fonte, os terminais são exatamente os mesmos, só que os blocos a utilizar são estes que estão aqui. Vou ter que deixar essa gravação para depois. Por enquanto, vou só gravar então o olhau que vai ligar este parafuso que está aqui, este parafuso é um parafuso de terra, está ligado diretamente ao chassi. Portanto, o olhau vai terminar, vai trabalhar, aliás, desta maneira. Portanto, fica assim. Portanto, neste caso, o que é que eu tenho que fazer? Tenho que retirar 3 mm do isolamento do fio de terra. Vou tirar um bocado mais e passar então a fazer a cravação. A cravação vai ser feita com um alicate. No entanto, este tipo de conectores tende a escapar um bocado. O que eu faço é dar um aperto antes de introduzi-lo no alicate. Dar um ligeiro aperto para ficar perfeitamente em U. E faço a cravação tendo, portanto, garantindo que o terminal sobressai deste lado está aqui. Então, com cuidado, vou introduzir o fio. E cá está, portanto, posso testar como anteriormente. Portanto, o fio não sai. Portanto, relativamente a estes fios, falta-me então o alicate. Vou ter que aguardar provavelmente 1 ou 2 semanas. Eu já encomendei o mesmo, mas as encomendas estão a demorar. De qualquer dos modos, estou a deixar aqui fio suficiente para fazer a cravação e para poder então abrir a caixa. E a caixa fica, quando for aberta, fica perfeitamente, portanto, fica com o fio suficiente para poder estar aberta deste modo em que está. Portanto, não há mal se houver fio a mais. Portanto, para já, não irei parafusar. Este conector está aqui, porque ainda preciso fazer a furação da caixa. Mas para demonstrar, posso sempre deixar então o olhau já parafusado e, portanto, a ficha estará ligada desta maneira. Provavelmente vou ter que pôr aqui uma fita de panduíte para agarrar estes fios e a caixa ficará fechada desta maneira. Bom, entretanto, hoje chegou o alicate que eu estava à espera. Portanto, este é um alicate com um mordente HT 225D, é o 225D.
que é justamente então o alicate que eu vou utilizar para cravar estes terminais que estão aqui, que mostrei ontem. Entretanto, já fiz aqui uma experiência, já cravei aqui num bocado de fio um terminal. O alicate fez um bom trabalho, portanto este alicate é perfeito para esta tarefa. Vou agora testar então a ligação, a cravação. Neste caso vou fazer aquilo que o Big Wave costuma fazer. O Big Wave é um canal que eu vejo muito, portanto é um escocês que trabalha com eletricidade e eletrónica. Normalmente o que ele faz é tentar puxar o fio e ver o que é que cede. Portanto, isto é um teste destrutivo. Neste caso, o terminal ficou no sítio. Portanto, quer dizer que a cravação está bem feita. Prosseguindo então, claro que não vou testar as ligações que eu agora vou fazer desta maneira. Isto é só para testar a qualidade de cravação do alicate. Não preciso fazer para todos os fios. Isto é uma vez sem exemplo. Vou então começar por remover cerca de 3 ou 4 centímetros do 4 mm, aliás, do isolamento dos fios que vou, portanto, cravar. Portanto, e agora eu vou só fazer aqui um ensaio. Entretanto, eu devo dizer que ontem coloquei aqui um bocado de manga térmica para dar aqui um reforço, porque esta ligação estava um bocado. Não é que a ligação estivesse mal feita, mas o fio podia partir, porque o alau não tem as garras para agarrar o isolamento. Portanto, cria-se ali um ponto de fragilidade. Vou então fazer aqui um ensaio para ver em que sentido, qual é a orientação em que eu devo cravar os terminais. Portanto, este olhau em princípio será montado desta maneira, ficará assim, porque é desta maneira que eu tenho espaço para estar na caixa. Portanto, a face ficará ligada aqui e o neutro ficará ligado neste lado que está aqui. Portanto, vou então colocar os fios desta maneira. Comecei a fazer este ensaio só para ver qual é a melhor maneira então de cravar estes terminais. Portanto, em princípio, posso cravar desta maneira que está aqui. Ficará assim. Vou então fazer a cravação. Neste caso, vou escolher aqui a medida de 18 a 22, isto é AWG, que é American Wire Gauge. Portanto, vou então começar por introduzir o terminal no alicate. Portanto, à semelhança do que fiz ontem, o terminal ficará saliente do lado contrário onde estão as marcações. E vou orientar, portanto, o conector de maneira então poder cravar o fio.
Este alicate não requer tanta força como o outro alicate que utilizei ontem. Portanto, um terminal já está cravado. Falta cravar o outro. Aliás, cá está. Os dois fios, já estão bem cravados. Falta então colocar o bloco da ficha. Portanto, tem esta referência VHR 3/3N, IFAN 3N, aliás. Portanto, vou colocar então o bloco. Tem que ser no sentido, portanto, em que esta lingueta que está aqui fique do lado mais espesso, do bloco quando este é visto baixo. Portanto, neste caso, como o neutro vai ficar deste lado, portanto, posso aqui fazer o ensaio. O neutro ficará aqui. Convém sempre verificar duas vezes. E cá está. Portanto, o terminal prende automaticamente ao bloco da ficha. E cá está. Portanto, para verificar se está tudo bem, enfio então o conector. Portanto, está tudo na orientação correta. E depois dentro da caixa ficará, desta forma. E cá está. Portanto, falta então, cravar estes fios que estão aqui. São dois fios, pretos e dois fios vermelhos, para o positivo e para o negativo. E vou fazer então isso a seguir. Como pode ver, já tenho a fiação da fonte de alimentação feita. Eu era para mostrar a cravação destes fios que estão aqui, que são os fios da saída da fonte de alimentação, mas entretanto decidi omitir esse processo, até porque o vídeo já estava a ficar demasiado comprido e de qualquer das maneiras, esse processo não trazia nada de novo. É muito semelhante ao que já foi feito anteriormente. Entretanto, devo dizer que estou aqui a utilizar dois fios, para cada polo, portanto, dois fios para o polo negativo e dois fios para o polo positivo. A manga térmica, não referi, mas esta manga térmica que está aqui, portanto, a referência é a ATUM IFAN 4/1. Pelas razões que referi anteriormente, terei então que partir este vídeo ao meio, portanto será um vídeo de duas partes. Na segunda parte irei então conceber a placa de circuito impresso que irá trabalhar aqui. Esta placa, estará então apoiada nestes terminais. Os terminais, como referi, vão estar neste canto da caixa. Posto isto, da minha parte é tudo. Espero que tenha gostado deste vídeo. Se desejar colocar alguma questão, por favor, disponha que eu responderei. E até uma próxima.